Para adicionar uma atividade H5P à unidade curricular do banco de questões, deve ativar o modo edição no canto superior direito. De seguida, deve clicar em Adicionar uma atividade ou recurso. Selecionar a opção H5P. Atribuir um nome ao nosso conteúdo. E de seguida, na área de ficheiros, devemos clicar e selecionar a opção Banco de Conteúdos. De seguida, devemos procurar o recurso ou atividade H5P que pretendemos linkar. Devemos selecionar a opção Hiperligação para o ficheiro e também a opção Escolher este ficheiro. Se pretender, pode definir outras configurações. E no final deve sempre fazer guardar alterações e mostrar para poder validar o seu recurso ou conteúdo.